E bem-vindas também. Tem bastante público feminino que nos acompanha, Pretinho. E graças a Deus, o que seríamos de nós sem as mulheres nas nossas é, vidas, né? Verdade. Episódio 117 ou 118, KZ? 118 é isso mesmo? Confirma pra mim pra não falar bobagem. 118? Confirma aí. Mas já fizemos mais de 115 episódios. Toda semana sem falhar. Porque nós temos um compromisso muito grande com você de levar histórias que inspiram para dentro da sua casa. Onde você estiver, com pessoas especiais, que tem muita coisa a nos ensinar e também muitas histórias para nos contar. É, histórias especiais com pessoas especiais. Né? <laughs> Chegou <no lado> do <laughs> Beni. <E> o Naldo Bene. <laughs> e também a gente aprende, né, o pessoal? Demais. Consegue dizer assim Muito. ah como é que é entrevistar cara toda semana é um é uma aula Eu faço um, uma consultoria exatamente é. uma consultoria Eu, e, e nada e você pode ver que isso aqui o celular está aqui bloqueado nós não, não temos folhas nada porque a gente pergunta justamente aquilo que nós temos curiosidade de saber exatamente o convidado e acredito que também vai de encontro com aquilo que você tem curiosidade também exatamente já começando o programa esse QR code que está no cantinho da tela aqui ó, já vai direto para o site da wsbet.io então aponta a câmera do teu telefone para ali já vai abrir direto no site botou 10 gramas mais 10 somente com esse link aqui, ó, do Tão Podcast, tá bom? Dia de jogo, né? Dia de jogo, né? Esse podcast é fresquinho, ele não é ao vivo, mas é fresquinho. E você que tá assistindo agora ao vivo na íntegra, daqui a pouco vai ter um joguinho, né? Quarta-feira. É, é o dia internacional do, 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 futebol. do futebol, Então aí você já aponta o QR Code para que botou 10 pila, ganha mais 10, já bota 20. Aí tem as odds especiais, né? Se você acompanhar o pessoal da AWS, Bet no Instagram vai ter lá as odds especiais. É, o Flamengo vence e Pedro faz gol. Pedro, não, Pedro agora é do, é do, do MMA, né? O, <laughs> é, ó, o Grêmio vence, o Soares faz gol e por aí vai, né? Você bota o vintinho ali, vinte, mil, não dá pra fazer nada hoje em nada, dia. Nada, né? nada. Mais nada. 200, dá? dá? Aí já fica é. gostosinho, né? O Casei seguiu a dica do Diego, já tava comprando até pois pia, é. armário, eu, Sabe o que aconteceu? Né? Ele foi fazer uma pela cabeça dele, deu brete e não fala nada, é. tá ligado? É sempre assim, o cara só fala quando ganha também. Dizem, dizem, eu vou dar uma dica. Aqui, agora eu vou dar uma dica boa, tá? tá. O pessoal da WS, WSVET vai querer me matar. Mas você, dizem que você não deve apostar no seu time de coração. Deve fazer a aposta em outros times, que daí não envolve emoção, né? É verdade. Tem um amigo meu que ele disse: assim, Rapaz, senti hoje! Eu acompanho eles aqui na Flá TV, cara. O vestiário hoje tá de calma! <laughs> calma! Tá segurado! É, dizem que tem eu, calma. que tu não deve apostar no teu time de coração, você é. não tem emoção junto. Né? Não deixa de ser uma boa dica também. É, é Uma boa dica. <laughs> Agradecer também ao supermercados Supermercado, nosso patrocinador. Você sabe, quarta-feira é quarta-feira da carne no Gia Supermercado, já falamos aqui várias vezes. E você que ainda não baixou o aplicativo, amigo se baixa logo, tá? Baixa logo só tem ali descontos exclusivos. Quem tem o aplicativo do amigo Giassi. E você que é de Criciúma também pode pedir pelo site, né? www.giassi.com.br Faz o pedido. Basta descer do seu prédio, se você mora em prédio, ou ir até o portão da sua casa que vai chegar. Mas só aí, até a portaria, ah, não precisa sair do condomínio. É não né? tem como, né? É coisa linda, ah, né? Logo. E também lembrando que no Giassi Supermercado você encontra toda a linha da farinha da Rocha Alimentos, né? Vai farinha, ter no... farofa, tudo. Ah, é? tapioca. Tu, tu gosta de qual? Eu gosto da farofa tradicional. É. Eu gosto daquele bolo de laranja que vocês fizeram. É Só Yuka não veio a fatia lá. E o cavite é uma nova linha da Rocha Alimentos, espetacular, fácil de fazer o bolinho. Fácil, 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 qualquer um faz, tá bom? Então, só seguir lá, vira, compra o pacotinho, mistura o, o que tem que misturar os ingredientes, só vira atrás, segue ali, rapidinho tá pronto, já faz um h com a patroa, ou já faz um agrado pro, pro esposo também, sem nenhum que tipo de Final de, de semana eu vou, fazer um, vou fazer uma receita aí. Faz, abre é minha Não, não, não vou fazer uma tapioca. A Carol faz com, com, com creme, rapaz, olha, espera, você que tá assistindo, nosso Instagram tá um podcast Brasil, você vai ver a receita lá. Fechou. Então tá bom. E agradecer também ao nosso convidado, Rafael Basquiroto. Que bom te receber aqui, cara. Que bom, gente. Obrigado pelo convite. Muito feliz, né? De estar aqui. Finalmente ter vindo. Obrigado pelo convite. Imagina, imagina. a gente que agradece. O Rafael Basquiroto, que a tua família, quando fala em laranja, vocês são os campeões ali, né? Tu, tu cresceu no meio da, da, das laranjas, ô Rafa? Foi, foi, foi. A gente veio pra Isara, né? Família de Tubarão, a gente se mudou pra Isara. Já... Né, com a empresa de Hortifruti uhum. que é já tá aqui muitos anos. Na, vai fazer 35 anos. Caraca, tudo isso, tá cara. Porra, é isso, tempo, hein? É tempo, é uma vida. Nós voltamos a plaquinha bem na frente de vocês ali, né? Foi. É é ali, ah, rapaz, foi eu deu mais de 78 acidentes ali. O é. pessoal queria é. ficar é. olhando eu chicão, batendo foto, freava, vinha outro e pá, batia atrás. Mas sabe onde é que tá o problema, né? O que, que é? É porque na foto tu tá sorrindo e tu já tá quase com o sorriso bolário É por é. é isso. Ó, tá com um aparelhinha aqui, ó. Isso aqui dá tá bolário odontologia né? Não sou bobo nem nada. Até o final do ano, né? Depois a gente tira e vai para outro outro estágio, né, Kaká? <laughs> é isso aí. E aí vocês então, vieram lá... para cá já, tra... já trabalhavam em outro lugar com o Old fruit. Isso, lá a empresa familiar, né, começou com o meu avô há 60 anos atrás em São Luiz Eles foram para Tubarão e de Tubarão a gente tinha alguns clientes. A gente tinha, eu nem era nascido, né? A empresa tinha alguns clientes em Criciúma, né? E Sara, principalmente o Giassi, que era um deles. Né? Um abraço pro seu Zefiro aqui. Tá aí atrás, só te aí, Obrigado pela oportunidade, seu Zefiro. É. <laughs> aí o meu pai resolveu vir pra Criciúma. Pra... E eu tinha recém-nascido. E aquela história, né? Bebê recém-nascido, o pai tem que dar um jeito de pagar as contas. Viam, vamos pra cá, vamos desbravar a vida. Então, e Sara foi o nosso, a nossa cidade-mãe, né? Vamos dizer assim. A primeira hoje... loja que atenderam do Giassi foi o CD1 aqui? Foi, foi. foi. Giassi 1. Giassi 1. Começa... Nossa, imagina, 35 anos atrás, como é que era, bem diferente de hoje, né? Imagina. E eu assim, desde os meus 5 anos, 8 anos, eu já acompanhava ali como é que funcionava a máquina, ligava a máquina da laranja, daí tem que passar cera na laranja, lavar a laranja, Sim. selecionar o calibre, e Sara colheu a gente muito bem. É, a gente, eu estudei desde, desde a creche aqui, sou, sou cria da cidade. Cria da terra. Conheço muita gente aqui, fico muito feliz, né? Cidade do coração mesmo. estudasse com muitos amigos nossos, é né? verdade. Muitos amigos e dentre verdade. todos eu não... eles, eu vou mandar um beijo só pra um, que posso? Claro, deve. Digo, Pacheco. <laughs> é, <cara, risos> <cara>, Fenômeno, <laughs> nossa não, não, não. Eu amo esse cara. Ele velho. é fenomenal. Eu, não eu tem vou igual. dizer pra ti um negócio: tu, sabe, tu percebeu que eu não tô mais indo nas nossas peladas de quarta, né? Pois é, Taj. Tá, eu gente. só vou quando digo, confirma. <laughs> eu vou revelar aqui agora, aqui, na Rede Nacional. Eu só vou na pelada de quarta quando digo, vai. Tá certo. Se digo botou lá, ah, não vou, eu já hum. vou levar minha avó no jiu-jitsu também. <laughs> boa, boa, Eu estudei boa. com o Diego uns 10 anos da minha vida, mais ou menos. É. É, muitos amigos de infância eu tenho aqui, eu sempre legal, bem recebido. legal. No legal. coração mesmo. Então tu veio pra cá recém-nascido, como tu tava... Recém-nascido, daí a gente se mudou pra Isara. Ficou um ano em Cristiúma, dois, voltou, veio pra, pra Isara, ficou a maior parte da minha vida ali até os 14 anos na Isara, estudei no Cristo Rei. Uhum. E, e aí, quando eu tava na sétima série, eu né, comecei a, a entrar nos esportes, né, Fui jogar basquete com o professor Toninho, Lalau. Ah. E aí, recebi um convite para jogar basquete em Joinville. Então, foi ali a fase onde eu saí da história. Eu tinha a opção de ficar aqui na minha família, no meu conforto de casa, ou com 15 anos, 14, 15 anos, me mudar para uma cidade que eu não conhecia para me dedicar ao esporte. E eu tomei a decisão de ir. Então, morei numa república lá, fiquei dois anos. A gente oh, ganhou pessoal. tudo lá, Joinville é super tradicional no basquete, então tudo que é joguinhos abertos, é, olesse, estadual, a gente ganhou tudo, levou tudo naqueles dois anos. E quando eu tinha ali na faixa de uns 16 anos eu, eu resolvi voltar, daí participei aqui do projeto do Energia Basquete e aí, me, aí passei na faculdade de administração em Florianópolis, na UDESC, na ESAG. Fui cursar a ESAG, tô aqui atropelando, contando a história. Não, mas né? é isso já já aí vocês. Avisa, me avisam, vocês me avisam. Vai embora, Manda Fosse bala. Morar, manda ir, pra... bala. Fui morar em Florianópolis. Cal de cana, pra... gente, ó. É, é, tá uma boa. garapa com limão <laughs> e vacacia. eu lembro que na época de escolher qual a universidade, né, que curso vai fazer, meu pai falou: faz qualquer coisa que tu quiser, menos a administração. Que se tu fizer, porque a administração eu te ensino, não precisa. Aí eu fui lá e fiz a administração. Porque <laughs> ele não queria. Sair de casa. Mas né? porque que era o que tu queria. Era o que eu queria, mas ele queria que eu ficasse que daí já trabalhava com ele, né? Não, ah. peraí, aí, vou fazer administração fora, vou conhecer como é que é outras empresas. Depois eu venho. Depois eu venho. Então, fiz alguns estágios, estágio na Teubrais, e no final do curso eu me dediquei a fazer processo de trainee. Daí trainee é aquele negócio que tu participa contra um monte de gente, numa vaga para treinamento de liderança, para assumir o cargo de liderança depois na empresa. E aí tava em vários ao mesmo tempo, ali 10, 15 processos de trainee e passei, recebi uma, aprova uma aprovação da Embraco, que é uma empresa de Joinville, então resolvi aceitar. Foi a primeira que me deu a resposta. Larguei os outros processos e fui fazer o da Embraco. Em 2011, 2012 eu morei lá em Joinville, né? E eu já tinha jogado basquete lá antes. Já tinha 14 15 por lá. Então fui de novo para Joinville. Depois que eu fiquei dois anos lá, daí eu já tava sentindo que eu já tinha aprendido o suficiente. Liguei pro pai. Olha, eu acho que aqui é o que eu tinha para aprender eu já aprendi. Aprendi bastante coisas. Ele: São tu, tu quer voltar então quero. Pô, demorou demais. Lá. Vem para cá para me ajudar. Tá. Aí eu peguei as minhas coisinhas e voltei. Só a, Embra a Embraco é do segmento de? A Embraco faz compressores. É, ah. Agora ela já foi comprada pela Nidec, que é japonesa. Mas ela fazia parte do grupo Whirlpool, que é Brastemp Consul. Entendi. Então, Passou oi... para geladeira. É, aquela bolinha preta atrás da geladeira. Cê, 80% cê. das bolinhas pretas da geladeira do Brasil é o braco Entendi. que faz. Entendi. Agora, que é. nessas mais modernas, acho que não vem mais, não vem mais atrás, né? Vem, vem embaixo, né? Alguma é, ela tem um inverter Mudou um pouquinho, um inverter, mas tem, precisa. precisa. Tem, precisa, ah, beleza. precisa. E ela exporta, ela tem 10 mil funcionários, Nossa, ela tem plantas gigante. em 5 países. Gigante. Aprendi gigante. muito lá. Tá. Foi uma escola para mim. E ah, só abrir um parente bem rápido. Eu fiz também um. Fiquei seis meses fora do Brasil, fiquei em Hong Kong e Tailândia. Durante a faculdade ele tive essa experiência e voltei, daí depois voltei pra, pra, de Joinville pra Criciúma. Comecei a trabalhar com o pai e tudo maravilha, né? Chegasse no mundo. É. Faca no dente, né? No ah, dente. É. Vamos ah o pau tudo... lá em cima. Agora morremos aí. É, é isso, o que? Tem um programa de família. É tem, né? Não tem nada a ver. Como, diz, como é que o Luxemburgo fala apontando pro Shell? Pro Shell é. tem que apontar pro Shell. Como é que foi, daí, a chegada aqui? Então no começo foi um pouco difícil, né? Porque até porque dos ramos são bem diferentes. Então praticamente os primeiros meses eu fiquei só aprendendo como uhum. é que funcionava, né? Analisando, Tentando tá. conquistar meu espaço, não ganhar o espaço, lógico, mas conquistar lógico. o espaço. Na empresa nós temos outros sócios também, não é uma empresa familiar, mas tem outros sócio, Então a gente tinha bastante a questão da, da, da hierarquia, do respeito, claro. de prestar contas. E aí aos pouquinhos eu fui ganhando meu espaço ali dentro. Né, eu já esse ano eu completei 10 anos de basquiroto Artfruit, E aí eu cuido bastante da parte comercial ali, então uhum. os clientes que, né, compram bastante ou, né, faço bastante visitas, né, acompanho os processos de classificação de mercadoria. o, o nosso ramo mudou muito. Né, nesses 10 anos ele a gente tem que ficar se reinventando o tempo todo mas hoje graças a Deus a gente consegue mandar mercadoria para fora do estado a gente consegue pegar os produtores aqui da região uhum. né vender para Paraná vender para o Rio Grande do Sul fazer uhum. esse esse trâmite e acompanha tá acontecendo um processo de sucessão há 10 anos vamos dizer assim Entendi. e sem apressar as coisas né a sucessão ela é assim a gente não pode atravessar nesse sentido né pegar o bastão assim, enquanto sim, sim, sim. o outro não quer entregar só que ao mesmo tempo eu gosto muito de trabalhar com meu pai eu gosto da presença dele ali Entendi. eu gosto de ver ele todo dia de conversar com ele todo dia Entendi. então ele é um, um professor para mim né ele é meu meu coach meu professor meu Sim. pai meu, meu chefe meu líder então Entendi. gosto muito da presença dele ali dentro e ele já te desenhou alguma coisa ó oh, filha ó oh, dois mil e tanto eu não quero mais hein então, sair, tô, ainda tô, não. Tô, tô ou ele disse assim, ó... Tô ele... comprando o sítio, hein? É, ele disse, <laughs> é, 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 é não, porque todo... Quanto tempo de basquiroto? 35, né? A empresa tem, existe há 35 anos. E desde o ano 1 um ele tava... Tava, desde o ano 1. Ele que foi o fundador da empresa Basquiroto então, em a Sara. a vida dele inteira, todo dia, ele é Podê basquiroto. Ficar, a vida toda dele. Tu imagina se pra ti é difícil, imagina pra ele. É. Porque e, é, todos eles falam que... Ah, não, eu quando eu chegar uma época eu vou comprar um sítio. Uhum. É, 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 o discurso, a maioria das vezes é o mesmo. É ah, ah vou, vou comprar um sítio. Vou... Não consegue. Né? Uhum. Todos imagina. os dias. Não, e é sábado, ali, é domingo, é... é sempre pesquisando coisa no YouTube sobre o assunto. É sempre, sabe... Então ele ama, aquilo não, desliga. Ali, não desliga e assim é, faz parte da vida dele, é bom para a saúde dele. Então tá tudo certo. E foi numa dessas conversas de o que, que a gente vai fazer, como é que vai funcionar daqui para frente. Aí começa a ter um pouco de diferença de visão, né? Então às vezes eu tenho uma ideia, eu quero ir mais para esse caminho, ele quer ir mais para aquele, ele defende o dele, ele defende, o, eu defendo o meu, mas ainda assim quando não tem algo muito claro, ele toma a decisão final, que ele é o fundador, ele é o chefe, ele é o pai, eu tenho que respeitar né, nesse processo. E aí, numa dessas conversas, eu falei, olha, se eu achar algum negócio que me brilhe os olhos e eu tenho interesse em fazer, eu vou abrir um negócio fora a parte Paralelo. aqui. Paralelo. Paralelo. Eu não vou te abandonar, mas eu vou abrir, se eu achar alguma coisa muito legal. E aí foi que aconteceu, questão de seis meses depois de eu falar isso, veio a oportunidade. Até tu contou um caso parecido teu, né, Chico, antes aqui no offline, que tu desejava muito uma coisa e ela aconteceu. Sim, ela, ela apareceu. Então, foi isso. Eu comecei a pensar bastante nisso e me surgiu essa oportunidade. Então, é, aí a partir daí se criou a Toro Media Outdoor. Então, devagarzinho foi montando uma placa, montando duas. Então, mas a Toro Media Outdoor é só outdoor? Só faz outdoor. Só ah, trabalha tem um outdoor com offline. De vocês para ali que é fora de série. Que é um boi assim, ó. Tô te vendo, tá ligado? Bateu, eu essa semana, velho. Eu te juro, eu fiz uma volta lá em cima A Carol não tinha visto a minha esposa, eu digo assim, não, Carol, vou fazer. Olha ali. Eu falei assim, ó. Eu não. Nós nem imagino. Tu conversou com ele quando? Foi agora. Eu não, te, não tinha o conversado tempo. contigo ainda. Não seria tu entrevistado. E eu fiz a volta, eu digo pra Carol, não, tu olha ali. Eu digo, o boi assim, ó, tô te vendo. <laughs> tá me tô vendo, vendo, tô te vendo, é mesmo? É isso assim, aí, eu é, eu digo, isso aí é, é isso aí. É sensacional, aí. né? Legal, cara. Porque eu, eu gosto disso, já que o espaço tá vago, por que não botar a minha claro. própria empresa com uma Nossa. frase de impacto pra chamar atenção? Então, eu comecei a desenvolver algumas frases e, e nunca repeti a frase. Sempre colocando uma frase diferente. Percebi isso, já viu mais cinco, seis diferentes já. Exatamente. É outdoor teu. Isso. Então, eu vou botando, vou botando frases diferentes testando. Às vezes não chama atenção, às vezes chama, né, eu, algumas duas, três pessoas com comentário dessa dessa daí, mas teve outras já umas dez, alguma ninguém fala nada. Não tem problema, a gente Sim. vai arriscando e vai botando. claro, né? claro, claro. E esse e esse fato de empreender e começar a puxar alguma coisa, começou a me dar uma vontade assim de crescer, uma ambição nesse ramo. E aí eu comecei a procurar conhecimento, Fazer network, participar de convenção sobre mídia outdoor e me especializar nessa área de outdoor. Então, a Turu é tá engatinhando ainda, ela só tem três anos de idade, né? Começou Não, no... mas ela 2020. tem um crescimento exponencial, né? Pelo menos eu que ando na rua direto, trabalho com publicidade, eu vejo bastante outdoor com plaquinha em cima, todo o em cima. Eu vi, um, eu vi um outro, acho que foi na via, via rápida também, que era uma frase. Cara, eu vi outro antes do touro, <laughs> desse touro aí, eu não, na, na época ele não me, não me atentei, mas na hora que eu passei, eu disse: os bichos são, são ligeiros, né? E hoje o total são quantos pontos Nossa. eu te adoro, Rafa? Ele passa de 200. É bastante coisa. Passa de 200. Em três anos é loucura, é um crescimento gigantesco, é, cara. É que, é que eu me propus a não retirar Prolabore pra nada. Saquei. E tudo que entra reinveste, tudo que entra reinveste. Vou fazer isso por cinco anos, então, além de não tirar, ainda boto mais, então uhum. tranquilo. É, é, Tá dentro do meu planejamento, vamos dizer Esse recurso assim. Que tu vai entrando, tu vai botando mais placas, né? Exatamente, vai fazendo novas placas e vai, vai novos clientes, enfim. E aí vai, e aí as algumas que sobram, eu faço minha própria propaganda então... e a coisa vai girando e vai se acelerando. Vai e tanto assim. é que, olha que interessante, eu participei de uma convenção de outdoor no início do ano uhum. e eu cheguei lá, não conhecia ninguém, né? Imagina, Brasil. Tem empresa, conheci uma empresa de Curitiba que tinha 64 anos de idade de outdoor. Caraca, é, cara, um negócio de vô para filho, para neto, passando. tipo de geração em geração. E eu tô aqui três anos gatinhando, imagina, não uhum. sei nada. Cara, deixa eu te perguntar um negócio de administração. Primeiro, tu, tá. tu, tu fez a faculdade ali, né? Foi. E depois tu veio trabalhar com o teu pai. O teu pai tem uma administração que ele, que ele pegou na. Como, como diz na venda, o cara tem o cheiro das ruas, né? <laughs> ele tem o um cheiro dele, ele vive o negócio. É, o que que tu acha que. É, Existem algumas coisas que tu não vai aprender na faculdade, só vai aprender ali mesmo? Tem, tem, com certeza. É a vida ensina, né? A vida ensina, porque na prática na prática no dia a dia. E ele falou isso desde, desde o começo, assim, a hora que tu voltar aqui, tu vai aprender muito mais do que aprendeu lá na faculdade. Lógico, lá são conhecimentos diferentes, eu tenho um network muito legal com o pessoal de Floripa, eu consigo trocar boas práticas, né? Então, o pessoal lá faz desse jeito, eu consigo justificar, às vezes, um, um caminho que eu quero ir por alguma coisa que eu aprendi lá. Perfeito. Mas tem muita coisa que é... que a experiência ensina. É um casamento perfeito. É. Um, é, um é tão importante quanto o outro, né? É aquela história de que quando tá tudo dando errado, calma. A gente faz minhas coisas vão melhorar. E quando tá tudo certo, estamos voando. Calma. calma. Daqui, a pouco vai daqui, um daqui a pouco vai aparecer mesmo. Não vai demorar muito. O <laughs> Neymar tem uma tatuagem no pescoço, que é tudo passa, né? <laughs> é. Eu, um dia perguntaram pra ele, por que tatuagem? Ele assim: é porque o momento ruim, quem tá passando por um momento ruim passa. Ele falou. Aí o repórter, o oh, olho assim. Mas quem tá passando por um momento bom passa também. também passa, ele passa Exatamente, exatamente. É Mas volta lá, tu fosse pra essa feira de outdoor e tinha empresa de 64 anos e tu cru lá. Ali, cru. Cheguei, primeiro coffee break perdidão, né? Procurando <laughs> alguém pra conversar. Ouvindo, cutuc Cutucando sem querer alguém pra conversar uma tá rindo, até... de hoje, eu que... <laughs> Coisa bem. <laughs> cara, cara, sou de Criciúma. <laughs> aí, beleza, o primeiro coffee break foi isso aí, praticamente não falei com ninguém. Aí cheguei no horário do almoço, tava. Praticamente sozinho mesmo, isolado Na início passa uma empresa que eu conheço uma O cara da camiseta e tal pá, Vex Painéis, que legal, o cara da Vex tá? Cara, nisso ele vira pra mim e fala Rafael Basquiroto, da Toro Media Caraca, velho O cara me conhece, daí eu fui lá perguntar O que aconteceu e tal, Não ele tinha uma empresa Tem uma empresa de outdoor, muitos anos Em São Paulo, mas ele acompanha a gente no Instagram então, o que, que é o offline junto com o digital? Não, eu gosto das tuas frases, pô, o teu marketing é muito bom. Bababá. Daí começou a falar. Pô, eu tô até acreditando, ainda. Daqui a pouco Se tu tá falando, daqui a pouco eu vou acreditar. O negócio <laughs> me convencendo. negócio me convencendo. <laughs> Aí eu assim, pô, que legal, o pessoal tá de uma certa forma reconhecendo o trabalho que tá sendo feito lá. Aí passou agora uns três meses depois desse evento. Um podcast do Rio de Janeiro, o maior podcast de outdoor do Brasil. O cara, cara me convidou para ir lá. Olha só. Me convidou para ir para lá e aí eu participei do podcast dele e, e de um formato parecido. Pô, uhum. A gente tá te acompanhando aqui de longe, tá vendo que tu tá crescendo. Ah, que legal, cara. Que legal. Você quer, que... Nunca que eu ia imaginar. Claro, 3, 5 anos atrás. Um... Que... Longe pra caramba ainda, né? Os caras Nunca... lá de cima. Tu faz, eu sei que tu faz outdoor de, de, de diversas empresas, né? Mas é, tu participa da criação do, do layout, tudo, ou o pessoal já te manda, oh, eu quero dessa forma. Então, é, 80% dos casos já vem pronto. A arte que vai ser impressa, a campanha, já foi conversado sobre isso, né? O marketing, né? Uhum. E, inclusive, quando vem cru demais, eu sugiro que procure uma agência publicitária, uma agência de mídias. para porque... montar o negócio. Pra montar. Porque, assim, o, o outdoor, ele é uma mídia com grande potencial de fortalecimento de marca. Só que se ela vir sozinha, ela morre. Claro. Sozinha. É isso que eu tô te falando. É, isso que eu, é aí que eu queria chegar. Porque. Tem muitos outdoors aqui na nossa, na nossa região. Às vezes eu digo pra, pra minha esposa, a gente tá indo no um domingo, almoçar em algum lugar e tal. E eu digo assim, bah, que tanto outdoor, né? Podia ter menos, hum. eu digo pra ela. Porque tem alguns outdoors que não faz sentido. Eu digo assim, bah, cara, é. parece que a pessoa. É, ah, tô, tô com uma ideia da cabeça, mas tem aquele outdoor. Por exemplo, tinha um na Via Rápida que era do, do cara que até nós entrevistamos, que, que era assim, ó. Você ronca? Ronco tem jeito. A cara, luz. aquilo ali, velho, toda a uh -huh. vida que eu passava ali dizer, pá, Luiz. Que, que, que frase, que, pô, é um outdoor que tu passa e tu olha assim, ó. Ele te prende assim no negócio. E para ti é, esse... inter é interessante que essa, essa comunicação esse layout seja muito bem feito, porque ele vai sentir depois o resultado dele, vai ficar contigo mais tempo, botar por botar, beleza? Agora vou botar o cara ficar três meses, seis meses, ele não, porque não é nem culpa tua, o ponto é bom e tudo mais. Mas o layout não uhum. é algo que impacta, então pra ti é interessante realmente. Que... Mas eu costumo conversar bastante com o cliente sobre isso. isso. No caso do Luiz, ele, eu conversei com ele. Ele, prim... Não, não é meu, mas a primeira vez que a gente conversou sobre outdoor, ele veio me procurar. E aí eu fui falando para ele sobre o que, que é interessante, a frase de impacto e tal, e tal, e tal. Acabou que a gente não fechou um ponto comigo, mas ele continuou com essa ideia de fazer uma frase legal que tem a ver com o negócio dele. Uhum. E ele chegou nesse nesse consenso. Mas é exatamente isso, outdoor. E outra, né? O cara gostou do outdoor... Ele vai te procurar em um outro lugar. Claro. Outros vai, pontos. Vai, vai para as mídias sociais, vai para o Google, vai para o Instagram. Quem que é o cara? E lá tem que ter mais informações. Se lá não tiver preparado para te receber... Também, né? Pronto. Também. É dinheiro que tu queima que não, não Outra coisa. Tem um amigo nosso que diz assim... Ah, eu quero um outdoor em tal lugar, que eu passo lá todo dia. Eu acho que também isso aí, eu acho que é uma coisa que tem que ser levada em consideração. Não Sem é onde ele, eu, eu passo. É Ele que ele quer ver, ele é. quer se ver. Entendeu? Ele quer a marca é grande, bem grande, bem grande, bem grande. O cara faz o layout É bacana, Conta Monta uma frase, qual é a ideia? Não, o que é marca tal, tá, beleza, a gente monta tudo. Aí, daqui a pouco você não aumenta um pouco mais a minha logo. O aumenta. Não, não, maior. Maior, maior. Quando tu vê. Tudo que tu fez foi é só logo não, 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 não Mas o que eu digo é que assim, ó, não ser... é? não é onde o cara passa. Sim, sim. É onde as pessoas passam. Lógico. Onde é que tá o cliente dele e tal? Entendi. Entendi isso, entendi isso. A Sim, verdade eu, eu, eu é. Não dia, eu, vi um QR Code. eu digo, não. É capaz que eu vou parar o carro aqui pra escanear o QR Code <laughs> em cima da avenida. <laughs> <Não sei> como, <laughs> no cara. ponto de alta velocidade, é né? É, mas mas isso, tudo isso é... tem que ser pensado na claro. hora de fazer a campanha. Porque o outdoor não é só a madeira, né? Ele é o um entorno todo. Tudo. Então, quer dizer, se a grama tá mal cortada, tua imagem fica denegrida. Se o pau se não o tá muro... bem pintado. Se ele tá meio torto, bateu um vento e tortou, tá uhum. meio caído, tudo isso é, faz parte do, do, do todo, né? Então, exatamente isso. Tu bota um QR Code na Via Rápida, não vai dar tempo. Uhum. Agora, se tu bota um QR Code onde tem gente passando de bicicleta, a ou gente que caminhando. sai correndo, de repente funciona. Exatamente. Então, tudo tudo faz parte de uma estratégia de marketing bem montada. Né? Ter as mesmas cores do outdoor, se as mesmas cores do Instagram, se as mesmas cores do site, tudo. Tudo chegar num objetivo final de aumentar venda o, o Gias fez as coisas deles, a logo, tudo da mesma cor do Tom, né? <risos> <risos> foi, foi. SKK foi que a, que a bem pensada, né? É, o. o Ele tu, pegou a. Pegou o fez uma reunião com o Diego aqui, até, né? Pegou a onda, abrir, pegou abrir, a onda. O né? Zefili fez uma reunião com o Diego. É, era sigilo, né? Agora tinha vida ah, com a é justiça. Verdade. Mas a verdade <laughs> que o Rafa falou é importante, a questão das cores da fonte, porque o que que acontece? Vai chegar um determinado momento que não precisa nem botar mais a logo da empresa. As pessoas já vão saber que aquele material ali é da Toro Media, por exemplo. É, entendeu tem, é preto tem um detalhe laranja tem um touro ali uhum. você nem botar escrever touro mini o pessoal já sabe que é da touro entendeu então mais ou menos esse sentido né fazer um negócio vermelho arredondado com um azul que por que que é isso sabe? sim teve até agora no, no filme recém lançado da da Barbie teve uhum. bastante esse esse essa esse troca de informação, né? Uhum. Se tu só botar um fundo rosa, e uma letra branca, escrever qualquer coisa, o pessoal só vai olhar a ah, Barbie. Exatamente. Por quê? Porque a marca é muito forte. Então, às vezes as cores já, já quer dizer. Eu entendi. o que é. A Heineken pegou o negócio da Barbie, pegou o rapaz. Os caras não. Ah, eu acho até que eles contataram a às vezes. Né? <laughs> os caras fizeram. Oh, pô, o negócio. do esse vídeo. não vi. Né? O não, é, eu... é, é, é. um vídeo de uh, umas meninas assim, daí elas falam Hi, Barbie. Daí uma fala assim: Ó, Heineken. Ai, Ryan, tu não é isso aí, cara. Eu vi, eu vi o maço. Sensacional, velho. Eu, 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 ele fala Hi, Barbie. Hi, quem? Porque o quem no filme fala direto Hi, Barbie. A Barbie fala Hi, quem? Oi, Barbie. Oi, quem? Ele fala Hi, quem? Ah, os caras dizem Ah, tá louco. Velho. Tem publicitário que não, merece não, o que não, ganha, não. né? Não, eu, O pessoal, não, pessoal não. de agência ganha bem pra isso, né, cara? É isso ah, que eu peço. vou dizer: Não, o pessoal da agência, pô, ultimamente eles estão andando com uma loja, não faz mais nem isso. Boa, tá cara, o, que, essa ideia. O, que, o que se faz numa convenção de outdoor, cara? Qual é o papo que se fala? Porque o é. pessoal olha para o outdoor assim, é simples, né, cara? É, sei lá. Então eu fui lá ver também. <laughs> também fui não ver também. Ver, Eu fui que lá, que eu descobri. eu falar, cara, eu lá descobrir. Curioso. o que, que acontece. É mais network, cara? <laughs> é bastante networking, bastante networking. Eles trazem é, palestrantes de diversos ramos, mais ligados ao publicitário, à mídia, para dar algum, né, algum conceito, uhum. uma novidade. Tem bastante de... É, junto com a convenção tem os estandes né, de LED. Todos os painéis de LED estão expondo ali, porque painel de LED, é, eles falam que é a tendência do verde e tal, da, da programática, é tudo... Bastante palavras que eu nem conhecia, né, Feliz? É, porque, o que acontece? A, a, a mídia outdoor hoje, ela é a segunda que mais fatura das mídias. A primeira é a digital, a segunda é a outdoor. O terceiro... TV, depois outdoor quer dizer? Qual o significado da palavra? Quer dizer. É, é, é OOH, que é out of home. Então, tudo que é. Tu saiu da tua casa, tu não tá, tá na certo. tela, tu tá, é, tu tá na rua. E outdoor, né? É, então assim, tem outdoor de madeira, tem o front, tem o mobiliário urbano, que é as bancas de jornal, tem tem é, o bus door, tem painel de LED em aeroporto. Tudo isso aí tá no OOH, que é out of home. Só que agora o que eles estão evoluindo? Eles estão querendo trazer a audiência, visualizações, tipo de pessoa que passa ali perto daquele outdoor, sabe? Eles estão trazendo números para aquele outdoor. Então, quando ele. Lá em São Paulo, no Rio de Janeiro, quando eles vão vender uma peça publicitária, eles falam, pô, tu tá aqui na, na, na Avenida Anhanguera e aqui passa. tem 5 milhões de views no público que tu quer. Então uhum. ele consegue fazer essa venda com números. E quando tu pega um painel de LED, tu consegue programar pros horários que tu quer. Então vamos ah, lá. Ah, meio-dia e 18 horas tem bastante fluxo aqui. O teu, o teu propaganda vai passar até hora. Aí tu diversifica o valor, por exemplo. Então, eu não faço esse trabalho Sim. hoje. Só que o pessoal lá, eles vendem a visualização. Então, às vezes, ah, sabe, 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 sabe quando sabe é Sabe quando tu faz uma gestão de tráfego no, nas mídias sociais Sim. e tu disponibiliza lá mil reais? Às vezes vai consumir em 30 dias, às vezes consome em uma semana. Dependendo do teu target, do teu público, eles, querem, eles estão fazendo isso no mídia out of home também. Tem lá uma campanha, vai 20 mil reais pra esse painel de LED. Às vezes em uma semana já acabou. Ó, já cheguei no, na meta, no target, já entreguei pelas visualizações que tu queria. Hum... Então eles estão levando o digital Entendi. pro out of home. E essa isso é Isso em é... São Paulo? São Paulo, Rio de Janeiro. E tu acha que isso aí se encaixa nas cidades pequenas? Porque aqui o pessoal. Por exemplo, eu achava que ninguém escutava rádio. Eu digo, não, a rádio ninguém escuta. A gente foi pro programa do avesso. É loucura, velho. É loucura. É loucura. Toda hora a gente mandando mensagem, ô, oh, tô ouvindo, manda um abraço, manda uhum. isso, aquilo, tal, tal. Liga no telefone, manda no telefone da rádio. Cara, como tem gente uhum. que escuta a rádio. É, eu penso que a rádio funciona muito, principalmente na nossa cidade. Mas a Toro Media, por exemplo, não tem nenhum painel digital hoje, em Cristiúma. Eu acho que ainda nós a gente tem uma distância até chegar lá, sabe? Eu peguei é, do exemplo da empresa de 64 anos que existe lá em Curitiba. Eles têm 127 painéis digitais. Digitais, fora o estático, né? Isso na né? cidade. Isso dentro de, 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 dentro de Curitiba. Lá tem uma legislação bem específica para painel por conta da poluição visual. Bom, São Paulo, vocês sabem, em 2004, o Leica sabe, tirou toda a poluição visual de São Paulo deixou só o um mobiliário urbano. Aí foi feita uma licitação para pegar todo, todo o mobiliário do, da cidade. Que quem ganhou foi a francesa J.C. Deco. Então... Banca de jornal, ponto de ônibus, metrô, essas coisas, tudo está prati praticamente com uma empresa só. E, e, e foi falado sobre isso lá na, na feira. Que a história do outdoor é essa, né? A história do outdoor em São Paulo, que é a, todo mundo quer, todas as empresas estão olhando para ali, ali é o consumo maior, e veio essa lei que destruiu tudo, botou tudo do avesso. Foi proibido qualquer publicidade. Hoje tem penas... Foi em 2004, né? Então, tem penas lá em prédios de 30 anos que não estão sendo utilizados por ninguém. Está, tipo, abandonado, assim. Uhum. E aí, eles estão tentando trazer essa, essa conversa de volta, né? Uhum. Pô, ali, às vezes é um prédio que está abandonado, que está com o um elevador quebrado, que tem uma senhorinha querendo subir o... Tem que subir a, andando a escada... Pô, esse dinheiro que o cara da pena poderia botar no valor do condomínio poderia fazer essas reformas, mas não pode, porque tudo é proibido. Hum. Então, assim, pô, mas será que vai fazer tão mal assim? Um, uma placa, duas, três? Então, eles estão tentando fazer essa conversa de um jeito mais orgânico. Entendi. Realmente, estava poluído. Estava, concordo. Pô, mas será que cortar tudo foi a solução? Ou vamos aos pouquinhos fazendo? Dosar, né? Acho que seria dosar, né? Dosar. Então, existe uma. Uma comunidade que se chama Central do Outdoor. Não sei se o dia que eu vou falar, Central do Outdoor, que é uma, uma, uma associação de 45 anos de idade. E aí eles têm algumas. Eu não, não conheço. É, é, é então, para mim é novidade esse ano também. E eles que fazem a convenção, que já é a 32 ª nacional. E lá eles falam sobre bastante sobre legislação, sabe, defender o meio. E uma coisa que eu achei muito interessante, né? Tu falou do que, que se fala, né? Numa convenção de outdoor. Fala sobre defender o meio. Que é exatamente isso. Tu falou, ah, passei pela via rápida totalmente poluído, não entendi nada. Pô, o que que é defender o meio? É todos nós sentar, ah, vamos criar aqui um, uma regra, uma distância de pelo menos uns 200 metros entre uma e outra, vamos dizer que só pode botar uma, ao invés de fazer um enfileirado uma do lado do outro, fazer uma poluição visual, e aí, isso foi feito em Curitiba. Acho que no Rincão, eu não sei se é no verão ou se tinha uma lei uns anos atrás, que não, tu não poderia botar depois a pedreira no outdoor, né? não tinha isso aí? Tinha, tinha. tinha. Na verdade, tinha um local que... <laughs> Eu não sei se era da lagoa pra frente não poderia, mas depois acabaram abrindo novamente. Mas, mas sim, eu, eu acho que ali no trevo da zona norte tem pra uma frente, lei específica né? que não pode, porque Dali tinha bastante frente, né? ali no trevo que não e é, aí hoje não tem mais. Não tem mais. O trevo para cá pode, o trevo para lá não pode. Porque tem um, um balanço ali né, entre o que pode e o que não pode, mas tem que sentar e tem que conversar, não adianta. E como é que fica hoje tu passa num, porque eu nunca fui um cara de olhar outdoor assim e tal. De olhar. De, tu vai entender agora, eu vou falar. Porque nós temos um outdoor no presente Vargas ali com a nossa latinha, né? Tá. E aí, cara, depois daquele outdoor ali, eu passo nos lugares, eu passo às vezes eu vejo uma parede de um prédio assim, bem limpo, eu digo assim hum. pra minha esposa: eu digo... Já pensou um outdoor aí, cara? <laughs> tu acredita? É. é o que o Rafa faz é, todo é dia. Eu, tu tu é. fica assim, cara, com a cabeça assim. De 2019 direito. pra trás, eu também não passava muito na minha cabeça a questão de outdoor. Agora, o que eu só faço é isso. Todo lugar que eu olho, tem, eu vejo uma oportunidade. Vejo uma oportunidade. Só que assim. O, o... tem que ter uma conexão, sabe? Quando tu pensa num lugar, tu tem que pensar em quem colocaria lá. Quem seria o cara que botaria lá? Quem seria lá? o público-alvo? Porque o que infelizmente tem na nossa cidade hoje é muita gente iniciando no negócio e abandonando o negócio. E uma placa abandonada é feio demais. É, né? feio. é o cara Esbeçado, velho. é toda triste ali, jogada no chão, grama ao redor. É uma obra abandonada, é igual uma obra abandonada. Hum. Então, como não tem hoje uma fiscalização, uma legislação tão específica, e aí volta para aquele negócio de defender o meio, defender o meio, povo. Até um dia desse eu botei um outdoor escrito, projeto cidade limpa, compra o outdoor usado. Da vontade que eu tenho de não deixar a coisa tão feia, sabe? Hum. Porque daí começa a entrar outras preocupações também, né? Eu claro. acho que é interessante deixar a cidade limpa, sem assim, muita avacalhação. Né? Eu sou um defensor Mas do. Mas esses meio. caras que abandonam não pode. Por exemplo, tem um outdoor teu num terreno que tem um outdoor abandonado. Tu não pode tirar, só o cara que pode tirar. É, o... Ou se o dono do terreno der ok, pode. É, que é, teve, um, teve um contrato entre um alguém que. Investiu no valor do, do, das madeiras e da, da chapa E teve alguém que alugou esse terreno para ele Então eles têm que chegar no acordo de quem é que vai desmanchar Porque até para desmanchar custa dinheiro Bastante Que é a mão de obra do, do pessoal Só que aí ninguém quer botar a mão ah, é dele, Eu sou corretor tal, de imóveis, eu não posso tirar uma placa do um corretor Nem que eu venda o terreno É o dono do, do terreno que tem que mandar uma mensagem para outro corretor Para tirar a placa Eu vendi um terreno agora esse final de semana Para um, um casal aqui em Sara E a mulher me ligou ontem Chicão, dá pra te arrancar as placas lá. Tem três placas. Eu disse: pra ela, vou dar um carrinho, azar. <laughs> dá o que deu. Não gostou, vem pro jogo, mas eu na igreja. Tô louco pra descansar o braço. <laughs> Sem não nada, vou arrancar. Amanhã tô lá, hein? Ó, oh, se você já sabe, já valeu antes. Hein? Não, mas vou tirar, eu vou, amanhã vou tirar, porque a cliente já ligou meio, meio braba. E vou entregar. Eu conheço os caras, né? Vou entregar, ó, cara. Eu acabei vendendo, pediram para tirar a placa, tô te entregando tua placa aqui. Porque tem essa lei também que tu não pode... Eu não posso tirar uma placa de outra pessoa. Nem que o cliente peça. O cliente que tem que entrar em contato com o cara. É, então. Tem isso aí, tem que ter cuidado. Tem que ter esse cuidado. Mas tem muita placa hoje. Olha, eu acho que deve, a Toro deve ter pelo menos uns 10 concorrentes na região. E tem gente já também de muitos anos, né? 40, 30 anos. Tem empresa ah, de 30 anos no mercado, 40 anos no mercado. O pessoal vai, cresce, depois diminui, vai de novo, se mantém. Mas no geral tá... Tá sendo bem legal, tá sendo bem divertido. Hoje vocês têm uma equipe para montar, para fazer? Tem, tem uma equipe. Se tu olha aquilo lá, dói, né? De olhar. Eu digo, não, nice, isso eu não faço nunca. Mas tu vê os caras fazendo, eles fazem igual se fosse hum. fazendo um crochê. <laughs> é, os caras fazem Vamos buraco e, e zero minuto quando vê a placa tá montada. Hoje vocês têm uma equipe que Tr faz isso? Triste mesmo é quando dá um vendaval. Aí é, triste. Ah, aí é triste. O coração começa a disparar na madrugada. Ah, é. meu Deus. Qual o prejuízo que eu vou tomar, Jesus amado? Eu me proteja. Já tem que deixar um dinheirinho guardado é. porque vai sair e não vai ser pouco. É. Imagina, mais de 200 placas na rua. Né? E, e aí cai placa é de faz, ferro, cara? cai placa de tudo. Todo dia de manhã tu sai vendo uma por uma. <laughs> a foto chega. Né? Antes ah. de eu sair de casa já. O cliente. Já, às vezes o cliente, às vezes o cara que que limpa o terreno, às vezes o cara que monta a placa, alguém vai passar lá, vai dar uma olhada, vai mandar. Então eu já estou bem ciente, só vou fazendo a lista de prioridade, aviso os clientes, ó, com calma a gente vai resolvendo as coisas. Aos pouquinhos vão consertando. Mais de 200 placas na rua. São 19 cidades que a gente atende aqui no tu Sul. Tu sabe todos os lugares que tem placa de cabeça? Sei. Bah, que loucura, velho. São mais de 200 placas. Porque aqui. os pontos é tu que escolhe, né? É. Tu que negocia, então é difícil esquecer. Tá tudo na minha cabeça. E aí a, a empresa é só tua. A tua mídia é só tua. Sim, não tem outro sócio. Não tem né? sócio, não tem. E aí tu tens uma equipe que trabalha contigo, de colaboradores que fazem a montagem da estrutura, a aplicação da, da lona, a troca uhum. da lona e roça a, o terreno. <laughs> roça, roça <risos> em mim, roça, roça em mim. Então, tu, tens a, <laughs> tu tens essa equipe que trabalha contigo. Sim. E aí tu vai delegando, faz aqui, faz ali, mas não te toma tanto. Deve tomar um tempão, cara. Teu. Toma, toma. Na verdade a, a minha rotina é assim: basquiroto. Tá. Pela manhã. Doro Mídia. Tá. Depois tem um outro empreendimento que a gente ainda não falou, que é o Santa Marta, Santa Marta Condomínio. Parte de incorporação. Mal que pega mesmo é das seis em diante. Das seis da tarde? Duas filhas. Ah. Uma de um ano e uma de dois. Ah, Nossa <laughs> <laughs> Senhora. E o bicho a pega. A Martina irmão. e a Serena. Rapaz, então o tu dorme Ale... um pouquinho, né, Preto? Tu dorme bem pouquinho. Cara, ah, né? é nove, nove e meia, eu já tô bocejando que eu não quero mais saber nada. <laughs> Porque fruto é cedo, né? E, Céase, é, e coisa, é, claro, é, cedo, é cedo é isso que eu ia te falar, a, tu, tu, quando tu sai de casa é basquiroto. É basquiroto. Beleza. Basquiroto. É. Na verdade, grande parte do meu tempo é basquiroto, vamos Sim. dizer assim, 70, 80% do meu tempo. E aí depois o que sobra tu Sim. vai administrando a questão dos outdoors e tal. Isso, daí... Anda. Tem essa flexibilidade, de repente um dia que tem um, um vento a vácuo, tem um pouco mais de necessidade, uhum. tu dedicar um pouquinho mais de tempo ali Sim. e tu vai te organizando. Isso, vou me organizando do jeito que dá. Vou, pessoal, eu seguro, espero um pouquinho, já te respondo, espero um pouquinho, já te respondo. As filhas também, mandando mensagem, vídeo enquanto eu tô trabalhando. Pai, tô com saudade, ah, volta esse coração. Aí na final mão. de semana que é onde consegue dar um pouco mais de atenção, né? É, no sábado ainda trabalho no Basquiroto, Também? Um... Ah, ainda também, todo sábado trabalho no Basquiroto. Pai, é velho. Pauleira, pauleira, pauleira. Pauleira. E qual é o teu projeto, cara? Catoro mídia, o que tu tá visualizando pro futuro? Daqui cinco anos, tu que estar é tá onde? Em que condição, em que patamar? Uhum. Então, eu, o que eu vejo é primeiro me aproximar desse pessoal que já tá mais tempo no mercado. Por exemplo, Curitiba, São Paulo estão há 10 anos na nossa frente, 20 anos na nossa frente. Então, o que eles estão fazendo lá, provavelmente é o que vai dar certo aqui também. Uhum. Então, eu tendo esses, esses, essas mentorias com eles, eu consigo deixar a cidade mais bonita, em termos de poluição visual e, e produtos, né? Hoje a Toro tem placas de 12 metros, 12 por 3, 18 por 3, 20 por 5 na BR. Nossa. Tem fronte de 12 por 4, tem fronte de 3 por 5. Ah, tem então, um fronts light também. São diferentes produtos. É, diferentes. Uhum. A gente só não tem painel de LED ainda. Né? Como o Chico falou, tem que fazer uma avaliação bem feita sobre como vai funcionar é, essa questão. É cidade. Às vezes, lá, claro, São Paulo, o fluxo é muito maior, tem muito mais engarrafamento. Às vezes, um painel de LED num lugar que o cara fica uma hora parado. Mas claro. é que não tem isso, né? É, tem pouco. Mas é engraçado que às vezes vem alguém no meu inbox ali e diz: Pô, e se eu botar aqui em chaxinho um painel de LED, o que, que tu acha? Porque vem muita pergunta de gente de fora, assim, né? Do nada. Porque além de tudo, eu fico botando conteúdo ali na Toro, né? Claro, Algum, claro, as claro, conversas que eu tenho tal, tentar falar sobre o assunto. E, e é legal, o pessoal pergunta desse cara, tem que fazer uma avaliação bem criteriosa, se tu vai botar um painel de LED, se tu vai botar um estático, se tu vai fazer qualquer tipo Aham. de coisa, né? A Toro, poderia ir pra marca digital, poderia ir pra é, agência, mas a gente, a gente conversou, eu e eu mesmo, de que a gente vai ficar... Chegar à conclusão de que? <laughs> de que a gente vai ficar só com a parte externa, o OH, que é o Out of Home. Aí sim, com diferentes produtos no Out of Home, né? E... Projeto para pelo menos em três anos dobrar o tamanho. Mas por que Touro? Touro Toro, toro. toro é. Mídia? É. Então, Basquiroto, touro. A minha filha tava para nascer na, para ser signo de Toro, tipo meio que combinou as coisas. E, a, e eu sou casado, minha esposa é da Rosso, é Rosso sobrenome, então tem a Toro Rosso. Então ela deu a ideia da Toro, eu falei, ah, é curto, é internacional. Vai ser touro. E por é, que o boi é preso? Tem um, aquele lá do pé do Algumente, que é uma aspa, igual um amigo meu, é. bem contudo assim. Cara. Tem duas aí, né? o cara. levou duas na camisa. Ah, cara. sacanagem. Levou o chapéu, virou, levou outro da volta. Meu... É, acontece aí, coisa, ninguém tá escapo. Mas por que que ah. Quando eu comecei, a minha concorrência me chamava de bezerrinho. <laughs> ah, por causa do touro. Não, porque daí eu comecei, eu tinha eu um aninho, assim, dois, tava começando, né? Tava engateando. Se assim, o um bezerrinho dizia. lá, como é que tá? Agora tá, já tá melhorando, tá me chamando de Toro. Tá bom, Tá bom. O né? Toro tá quem desenvolveu ali o desenho, daí foi meu irmão. Que ele tem, ele é designer de produto, daí ele desenvolveu ali aquele legal, laranjinha e é. tal. Aí botei mídia, porque touro sozinho. Difícil de achar sim, no Google, difícil de achar sim, na internet. Daí botei Toro mídia Toro mídia. Toro Legal. Tô A tô ideia legal. é sair de Toro mídia Detalhe. É Toro mídia outdoors. Quando eu fui na convenção, o outdoor tradicional tem 9 metros. 9 por 3. Uhum. E aí eu cheguei lá e expliquei. Não, a Toro não tem placas de 9 por 3. Só tem 12. 12 por 3. Eu ventei esse tamanho e eu só trabalho com as de 12 por 3. Para entregar mais para o cliente pelo mesmo preço. Entregar mais que o prometido. Ele disse ah, então tu não tem nenhum outdoor. Não sei por quê? Porque outdoor é o nome para 9 por 3. Oh. Uhum. Então a Toro Media Outdoors não tem nenhum outdoor. Entendi. painéis de grande formato. Eu, ah, legal, beleza. Não, mas eu sugiro que tu tire o outdoors e coloque out of home, que é O, -O H. Que por enquanto a gente não. Eles falaram lá na convenção isso? Sim, sim. Me sugeriram que é o nome que está mais sendo usado, né? O, o H. Então, em breve vai ter todo o mídia O, -O Vai ser assim que a gente vai tratar o nome, imagino. Entendi. Cara, todo ano. A coisa tá dinâmica, assim. Aprendendo claro. coisa nova, mudando, acrescentando, conversando bastante com o pessoal de agência, publicidade. É um negócio que eu gosto muito. Uhum. Tento aprender, absorver, ajudar os clientes. Então, a Toro tá... Toda hora nesse dinamismo, assim e aprendendo coisa nova e fazendo coisa nova. Pegar o cara que era pra ser o na seleção brasileira de basquete. o Kart Schmidt, né? O <laughs> Schmidt. É. cara era santa, né? O Monsanta. Monsanta. É Santa, é Santa. Rodou na, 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 na empresa de compressores, foi ajudar o pai da laranja e tal. Na, na, e agora tá com a Torumide, empreendimento incorporado. Não, do Basquiroto não tinha como tu escapar, tá? Não, Só pra de dizer ali, né? não tinha é. como. Um dia tu ia voltar ali. É. fiz bastante essa reflexão na de verdade, um jeito né? ou de não não outro, não tinha como não tinha fiz como hora ele ia ter que botar o pé né e tem ajudado porque a empresa está com 35 quanto mas ela não para de crescer né, na cara? verdade ela só tá crescendo exatamente né? é. então... todo ano que passa o faturamento aumenta cara você falou que vocês atendem já você tem já só de sabe hoje não né não não a rede toda Cara, é bastante coisa, velho. É que muita coisa se entrega na central aqui, né? Sim, sim, sim. Daí eles dali distribuem. Daí eles daqui distribuem. É. eles que levam para os supermercados. Foi, né? Aí era só laranja no início, né? Agora são outros produtos também. Em torno de uns 10, 15, assim, no mix, a gente uhum. faz as entregas. Às vezes diminui um pouco, às vezes aumenta um pouco. É sempre da né? questão. É sempre não, verduras também. Ah, é, verduras legumes, também. é às vezes entrega. Abobrinha Itália, pepino japonês, vagem, ah. morango, cabotear, melancia. Porque, porque vocês, quando o cara olha, vê vocês até pela logo, né? Sim. Com laranja e tal. Vocês, a, a, a laranja, mas é verduras e frutas num geral, então, né? Corte o corte Eu tinha sempre. Hortifruti. Um, ele, ele ia ali pegar. Sim, tem muita história, velho. Príncipe... Ele ia ali pegar, velho. E ele não vão lá no pegar. Ia lá e pegava. Volta e meio, e encontra alguém que fala assim: pá, fiz meu casamento e comprei as frutas lá, que antigamente eles faziam aquela mesona ah, de fruta com melancia ah, fantasiada sim, de sim, salsicha e coisa. Sim, sim. <laughs> Tô ligado, <risos> verdade, <risos> cara. Bastante. E gente, pegava né? todo mundo ali. É, é uma empresa, assim, que, que ajuda muito as pessoas também, sabe? No sentido de. Nas igrejas que vão lá pedir doação, a gente ah. dá muita doação também. Então, assim, a gente sempre tenta contribuir com a parte soci, social também. Uhum. Tanto, é, tanto é que alguns lugares que eu vou, não conhece o Basquiroto e conhece a touro, Mas os que conhecem Basquiroto é pela parte social. Basquiroto ah, não faz muito marketing, até porque é um B2B. Sim, mas sim. a parte social a gente não diz, a gente não diz não. Assim, às vezes não vai doar tudo que precisa, mas Mais alguma parte. coisinha a gente ah. ajuda aqui, ajuda ali. Porque as frutas e legumes ela tem uma uma validade que não é muito longa. Né? Então tu tem que ter uma logística boa para não perder também produtos, né? Sim. Então tu consegue também nesse meio tempo, se for possível, também contribuir e ajudar. Principalmente as, as associações e as entidades organizadas aí que fazem um trabalho bonito. Né? Muitas coisas a gente vende sem nem ter chegado a mercadoria ainda. Olha só. É, só na confiança do nosso fornecedor, que a gente sabe que vai mandar coisa boa. Então a gente já vende, chega a mercadoria, a gente ainda e classifica. É é região, os fornecedores? Não, não, não. não, não. Tem grande gente, parte sim. é de fora. A gente traz abacaxi do Pará, traz a manga da Bahia. Mas não é aquele que, que eles de no Goiás. Pará, não é no... No sinal ali, né? Eles não... Ah, eles dão um pedacinho pra ti, é bem doce. Daí eles não vou ali pegar mais três. Ah, <laughs> tem até a ah, eu digo careto, não vai ficar cachorrear, hein? Se que tu pegou for eu vou voltar aqui. Eu vou virar esse carrinho de mão. Ô, <laughs> oh, Rafa, porque realmente tem alguns estados do Brasil que tem alguma fruta que é mais típica dali aí tu consegue comprar com o melhor preço, vende carreta de caminhão, né? Sim, a laranja, pera, por exemplo, é mais São Paulo. Tem então, alguma hum. coisa no norte do Paraná, mas principalmente em São Paulo. Até suco, né? Exporta bastante suco. Sim, sim. sim Agora sim. a melancia, por exemplo, cada lugar, cada época do é um lugar diferente. Então, hum, tem Aqui a... tem bastante, né? Tem aqui em Jaguaruna, tem aqui no Rincão. Quando? No Rincão tem. Dezembro, janeiro. Depois já vai para o Rio Grande do Sul. Aí vai lá, Rui dos Ratos. Mais lá para baixo, Bagé. De repente passou mais um mês, dois, aí já é São Paulo. De São Paulo já vai para Goiás. De Goiás já vai para Tocantins. Disse, disse, em épocas diferentes. É épocas diferentes, tu cada por época. por isso que tem melancia o ano inteiro, cara. Eu não entendi. É. Eu disse que eu se bate melancia aqui, eu passo lá na beira da. da já agora não tem nada. É igual o milho. Por exemplo, a gente entrevistou as meninas da pamonha. Lembra que tem um período que elas param de vender a pamonha? Porque daí aqui não tem milho. E o milho que vem de fora para cá, quando chega, já não, não fica igual o resultado da pamonha? Então é mais ou menos isso. Vocês é, também entendi. têm contato no Brasil inteiro, dependendo da época, de um, né? Não, e às vezes melancia. Frio, frio, junho, julho aqui, aqui frio. Mas quem é que tá comprando melancia? Ah, deve certo, é as grávidas ainda. Não é possível, né, <laughs> cara? Desejo, alguém tá, tá comendo. Possível, cara. Mas ainda assim vende. Né? É entendi. claro que muda, né? No verão é um caminhão por dia, no inverno é um por semana. Entendi. Menos assim, o volume muda bastante, mas. É interessante, cara, essa parte de frutas. A gente tem no mix ali uns 100 itens. Nossa, mais é ou muita menos. coisa. É, mais ou menos. Tá. Bem... Correria, correria. Rafa, parabéns, Legal. cara. Parabéns pela Legal. tua história Legal. aí. Coisa linda, cara. É uma Legal. história vai inspirar bastante gente. Sim. É tudo pra ficar. Ah, vou ficar com o pai mesmo, já estamos tocando aqui. Não, foi é, pra fora, é. foi pro esporte, foi estudar, foi em outra empresa, trabalhava de segmento, voltou, montou o próprio negócio. E agora tá numa caminhada bonita aí, já há três é. anos de Toro e vai seguir sim. por muito tempo ainda, né? Pô, obrigado, obrigado. Cara, eu acho que o esporte te ajudou muito nisso, né? Ah, com certeza. Porque o esporte tu sabe que se tu treinar, tu te dedicar, tu acordar mais cedo, tu comer direito, tu vai chegar num resultado que talvez o Oscar é né? um cara. A gente falou dele que o um Oscar é um cara que, cara, pode ser que tinha talento, mas arremessava um milhão de bola por dia. É. é que o esporte ele traz um ensinamento muito importante que eu considero, que é tu tem que fazer, às vezes, as coisas que tu não gosta. Então, no basquete, por exemplo, eu tinha que correr, mas correr todos os dias, e tinha uma hora que eu já não aguentava mais correr, não gostava tanto de correr, mas eu sabia que era importante correr, eu sabia que era importante arremessar mil bolas, sabe? Então, e, no, e nos negócios é assim também, não é só fazer o que gosta, ah, eu amo o que eu gosto, então eu não trabalho, cara, muitas vezes tem que fazer coisas que tu não gosta, então o esporte ele ensina isso, eu hoje, os projetos que eu tento ajudar são de criancinhas no esporte, então hoje a Toro ajuda o pessoal do jiu-jitsu de criança, ajuda o basquete feminino, ajuda o basquete masculino, ajuda o pessoal de bike. A gente tenta fazer na infância, que eu sei que ali já cria o caráter. É. Então eu acho muito fera isso. Muito legal. Então, é... quando eu fui para Joinville, imagina, eu larguei um baita de um conforto para ficar me claro. dedicando, disciplina, e era isso que eu queria, era o meu sonho. Então, pauleira. O Joel J fala muito isso né? Que o esporte. É. E... Acho que foi no e Tem que competir. Bem, no não, não, não. Tem, tem que, que competir. Eu vou pra competir. <laughs> tem, que valer. tem que ir ganhando, Aparra, perdendo. Semana... Semana, semana passada tinha um negócio dos pais na escola do Pedro. Lembro, lá. lembro. E eu, uns dois dias antes, eu sou do esporte também, né, cara? Desde pequeno. Eu disse, bah, vai ter um negócio lá com os pais. Vai ser meio que uma gincana. Eu já comecei a pensar disse bah, os pais lá tudo. Tem uns dois, três que treinam, mas os outros lá eu disse, não, vai ser valendo. Eu digo assim, ó, E a minha esposa já falava assim, amor, é coisa dos de... pais pai, não é competição. Eu digo, não, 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 amor. <laughs> Aí cheguei lá, não era, preto. Cheguei lá, não era, era. as crianças fazer as provas juntas. Não, não era, nada. não era. Não já tinha que vou, vou dar um. Pedro, cara. bora, pô! Vou dividir, vou dividir, hein! <laughs> Tira o pé que eu não vou tirar, hein! Competição, para Não, pra pegar, não, não, Deixar o aprendizado aqui, eu acho que, que é né? assim, Tem que aprender a perder. Não, tu tem que tu tem que saber que tu pode perder ou ganhar, mas não tem que. Tem que pra é, ah, jogar para ganhar, né? Perder. Ah, perder não dá, não. Dá, não dá, não dá, não dá sim, velho. Dá assim, tem que ganhar se tu perdeu, já viu que é que tu tá meia boca e, e é isso aí que tu tem que melhorar. É. O esporte dá muito isso, né, cara? Uhum. E daí, tu, às vezes, tu disputa algumas coisas durante um ano que tu só vai disputar de novo no outro ano, velho. E aí tu perde, aí tu, até o ano que vem fica doendo. Uhum. Igual aqui na Isara, eu sou duas vezes campeão de sarense. O pessoal que tá me assistindo aí de Isara aí, <laughs> agora ai, vocês ai, vão ter que esperar até o ano que vem pra tentar tirar o. <laughs> Mas vocês têm que entender uma coisa: Campeonato Sarense de futebol, Lac de Futsal, que é o regional aqui aberto. E o campeonato Zona Sul de Areia, eu sou o atual campeão. Agora eles têm que esperar até o próximo <risos> ano <risos> aguentar que é, que essa foi... dor. É. Não, tem que aguentar o menino? Um é. ano. Dá uma segurada, dá uma segurada. Mas é todo o programa, ele comenta isso, irmão. Não, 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 Pior que não. Pior não, que não. Não, não, não. Pior que não, não. Que não, não. é uma verdade, né? não, a verdade. A verdade precisa E eu fiz um gol E eu fiz um gol no Sul <laughs> um com narração de Diego é. Santo. É assim. Eu Uma virada, eu... aquela virada, aquela virada ali é só o cara que, que já trabalhou com roçadeira pra fazer que a cintura tá bem bolinha, né? Só eu e o Catizana conseguiu fazer aquilo Verdade, né? verdade. Coisa linda. Gente, obrigado demais por vocês terem ficado até o final. Conosco, dessa audiência maravilhosa que vocês têm aí. E você já sabe que todos os cortes desse episódio, depois você acompanha no Instagram do Town Podcast Brasil, também no TikTok, que é o Chicão que cuida lá também. No Spotify, vai fazer um cardozinho, bota lá no um Podcast, escuta a entrevista com o Rafa aqui também, que você vai aprender e aprender muito, assim como a gente também aprendeu. Fechou, é, e meu amigo? Você passar aí pelas ruas e ver aquele. Aquela plaquinha em cima do outdoor escrito Toro mídia. Eu vejo o boizinho te olhando. Você vai se ligar, né? Eu ouvi um podcast com essa fera aí. Ó. Conheço o dono dessa empresa aqui. É. Conheço o dono desse touro aqui. Beleza? Fechou, Rafa? Obrigado. Tamo junto, Gente, irmão. Obrigado pelo convite. O trabalho de vocês é excepcional. Valeu, Obrigadão. valeu, querido. Tamo junto. Valeu, Tiagão. Semana que vem tamo de volta, hein? Beijo, beijo. Tchau, tchau. Agradecer o pessoal que lavou meu copo. também. Não tá... <laughs> Hoje não tá com cheiro de bagre. <laughs> Baixe agora o amigo Giasse e comece a aproveitar viu como é fácil amigos de asse grandes amigos merecem grandes vantagens